entram de Jundiaí aqui. Essa rua que eu queria vir é de cima. Essa é uma das principais também. Se prepara porque virá como ladrão de noite. Mateus capítulo 24. Filho do homem virá sob as nuvens dos céus e pegará o mundo de surpresa. Leia a Bíblia para você não ser enganado. Jesus falou muito ser enganados. Haverá guerras, fome, pestes, terremoto. É só o princípio das dores. Se prepara porque Jesus vai pegar o mundo de surpresa, virá num dia que ninguém espera. A igreja aqui é a igreja aqui em cima. Ah, o comprado aí fechou o negócio aqui. Acho que de sábado não funciona, acho. Obrigado por achar lugar para estacionar. Estou pagando estacionamento, acho. Central, que é bom para pregar. Essa pracinha aqui eu já preguei. Tem gente pregando aí, ó. O que é? Não deu para ver. Não tô conseguindo ver quem é que tá pregando aí, não. Como foi nos dias anteriores ao dilúvio? Comiam, bebiam, compravam, vendiam, casavam e davam-se casamento. Até o dia que Noé entrou na arca e eles não perceberam. Mateus capítulo 24. Jesus avisou. Os profetas, os apóstolos, todos eles avisaram. Tudo que foi escrito na Bíblia foi escrito para aviso nosso. Mas Jesus disse que quando ele voltasse não encontraria fé na terra. Se desviaram da fé por causa do amor ao dinheiro. É isso que a Bíblia diz. Se desviaram da fé, deixaram de buscar a salvação para buscar os seus próprios prazeres. A Bíblia disse assim, Jesus disse: o que adianta o homem ganhar o mundo inteiro se ele perder a sua alma? Comprar, vender? O que adianta? O que adianta o homem ter sexo à vontade? O que adianta o homem ganhar o mundo inteiro se ele perder a sua alma? Vai passar a eternidade no inferno. Por isso que a pregação do Evangelho é poder de Deus para salvar o pecador. Quem crê será salvo. Quem crer e for batizado será salvo. Quem não crê já está condenado. Daniel 12 diz no versículo 4: correrão de uma parte para outra, a ciência se multiplicará. O que adianta tanta tecnologia? O hospital está lotado,
O hospital está lotado, esse governo maldito, o governo do anticristo, direita, esquerda, é tudo do diabo. A igreja do Senhor Jesus, a política é do mundo. E o que é do mundo, Deus desse mundo, a Bíblia diz, é Satanás. Então pare de acreditar em política, filho. Acredita na Bíblia, se você quer salvar a sua alma. Cultura, religião e política é mundo. E a Bíblia diz, quem ama o mundo é inimigo de Deus. Quem ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Para de querer botar política no meio da igreja, igreja no meio da política. A igreja não é deste mundo. Esse grupo evangélico aí atrás de Bolsonaro, atrás de político, de Lula, de dinheiro, isso aí não é igreja, isso aí é heresia. Heresia de perdição, negócio. Marcha para Jesus e marcha da maconha, a mesma coisa. É tudo movimento político. Vocês precisam acreditar no evangelho para salvar a sua alma. Negue-se a si mesmo, tome cada dia a sua cruz. Isso é evangelho. Tome cada dia a sua cruz, negue a si mesmo. Pare de amar o mundo. Quem ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Pare de acreditar nessas besteiras que Jundiaí é do Senhor Jesus. Jundiaí é do diabo. O mundo é do diabo. O Deus desse mundo, a Bíblia diz, é Satanás. Então pare de acreditar nessas besteiras evangélicas, besteira gospel. A igreja é do Senhor Jesus. Somente a igreja. O mundo jaz do maligno. Pare de acreditar em heresias. Ao Senhor Jesus, leia a Bíblia para você não ser enganado. Jesus falou: muitos serão enganados, virão muitos em meu nome dizendo ser o Cristo. Falsos cristos são políticos, falsos profetas são líderes religiosos, só estão fazendo comércio. É tudo é comércio, governo maldito do anticristo, direita, esquerda, tanto faz. A igreja é de cima. A igreja vai morar no céu, a igreja não é deste mundo. Vai ter que achar um estacionamento. Tá, me lembrando na rua de baixo. Deve ser festa junina. Não. Deve ser. Tá ali com aquele negócio beijo no pescoço. Conversando com os fiéis. Cuidado para você não fazer parte da igreja louca. A igreja louca não tem azeite. A igreja louca não tem o Espírito Santo. Cuidado para você não ser enganado. Jesus Cristo é o único mediador entre Deus e o homem. Não há outro nome debaixo dos céus nem na terra pelo qual os homens devam ser salvos. Jesus Cristo é o único nome. E assim disse a Bíblia. O apóstolo Pedro, ele disse que Jesus Cristo é a pedra. A pedra que os edificadores rejeitaram. A pedra não é Pedro, a pedra é Jesus Cristo. A igreja, as portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja. O dono da igreja é Jesus Cristo. Ele é o dono da igreja porque ele está vivo. Se ele tivesse morto, a igreja podia ser de qualquer homem. Mas ele está vivo. Por isso que a igreja continua sendo dele. De carro que é difícil, mais fácil que a caixinha. De carro não anda. Esperar todo mundo aqui, essa fila não anda.
aqui, não dá pra gente parar uma parada rápida, porque não tem ninguém pra parar. Queria ver se tem alguém pregando na praça aqui. Vou tentar dar uma volta no quarteirão. Se a gente consegue. Ele vai passar do lado da igreja, vamos ver se dá pra ver se tem algum irmão pregando aqui. Se prepara, Jundiaí, Jesus vai vir como ladrão de noite. É a praça onde os irmãos pregam. Tô vendo ninguém pregando, não. Onde tá aquele ônibus da polícia ali? Não. E aqui é a Babilônia. Tenha uma Bíblia para vocês não serem enganados. Jesus falou: virão muitos falsos cristos, virão muitos falsos profetas, fariam milagres, enganariam a muitos. É só você ver os sinais, está na Bíblia. Tudo que quanto foi escrito para aviso nosso, escreveu o apóstolo Paulo. Jesus falou assim: eu estou falando para vocês, estou avisando vocês antes que aconteça. Como foi nos dias de Noé, eles não perceberam, veio o dilúvio e destruiu a todos. Assim será na vinda de Jesus. Como foi nos dias de Ló, eles não perceberam. Choveu fogo e enxofre sobre Sodoma e Gomorra. Todo mundo era gay, choveu fogo e enxofre. Não é Deus que é homofóbico, é a geração que é pervertida. É o homem que se afastou de Deus. Jesus vai voltar, ele não vai mudar nada. Ele não vai mudar nada para agradar a humanidade. 8 pessoas escapou do dilúvio, ele é Deus. 3 pessoas escapou de Sodoma, ele continua sendo Deus. Rebeldia, idolatria, pecado de rebeldia. O apóstolo Pedro escreveu que os homens se tornaram como animais irracionais, se corromperam. O profeta Jeremias escreveu: a terra está toda corrompida por causa do ser humano, por causa do homem. Não querem se arrepender, Apocalipse 9:20. Não querem se arrepender porque não querem deixar de adorar os demônios, os seus ídolos. Essa é a Janina. Beleza, né? Aqui de Jundiaí, quando a coisa aperta, o pessoal some. Dá pra entender. Na hora que aperta, que a igreja tem que avivar. Se as pessoas não querem dar esse avivamento, aí é a oportunidade aí do avivamento. Não acreditei mais nada, acreditando só no dinheiro. Conseguimos achar um lugar aqui para parar perto do terminal central. Aqui a gente vai pregar, bem?
Deus abençoe.